Ecco, adesso è il video anteriore e scoprire il pacchetto tematico dei 100 anni. Thank you.
Isto é a nossa vendinha aqui do quarto de mate. Temos a parte do bar, onde temos café de cevada, vinho madeira, e temos a parte da mercearia. Esto fue todo nuevo, porque hace, yo vine hace como 3, 4 años atrás, no existía nada. Ah, isto não tinha. Isto vai fazer 3 anos agora em dezembro, meio de dezembro que abrimos. Okay. Há 4 anos não tinha, tens razão. Temos estas coisinhas assim, broas, café de cevada, vinho madeira, okay. Cabeçados, doces, mel, colagem. Sim, há 4 anos não tinha. Abriu, vai fazer 3 anos. Okay. Há 4 anos não existia esta venda.